Olá! No último fim de semana, a Cristina Ferreira preparou um bolo especial para o namorado João Monteiro e decidiu compartilhar a receita com os seus fãs nas redes sociais. O momento culinário não foi apenas sobre a receita, mas também revelou um hábito curioso à apresentadora que acabou por causar um pequeno desentendimento com o namorado. Cristina Ferreira explicou aos seus seguidores que prefere seguir a intuição ao preparar bolos em vez de usar medidas rigorosas. Faço sempre a olho os bolos, sem medidas. Na receita, ela utilizou ingredientes saudáveis como farinha de aveia, ovos, banana, bebida de aveia, canela, fermento, açúcar de coco e chocolate 85% de cacau. Esta combinação resulta num bolo em baixo teor de açúcar e sem farinha refinada. Segundo a apresentadora, o processo é simples. Basta misturar todos os ingredientes com a batedeira e levar ao forno. No entanto, o que chamou a atenção nas redes sociais foi um comentário feito por João Monteiro. O treinador de ténis, a namorada Cristina Ferreira, partilhou uma foto da forma do bolo quase vazia, revelando um hábito da apresentadora que o deixa irritado. Pessoas que só comem a parte de cima tiram-me do sério, assinalou João Monteiro. A publicação rapidamente gerou uma onda de comentários dos fãs que acharam graça à situação. Durante o programa 2 às 10 de hoje, enquanto falava sobre bolos com Cláudio Ramos, Cristina Ferreira confirmou este seu hábito peculiar. Eu corto as fatias, como a parte de cima e deixo outra metade para alguém. Esta confissão divertiu os telespectadores e trouxe um lado mais pessoal e descontraído da apresentadora para o público. Este episódio revela não apenas uma faceta mais íntima da Cristina Ferreira, mas também a dinâmica divertida e leve do seu relacionamento com João Monteiro. Muito obrigada por assistir.